50 rodos, 5,60. Caraca. Pode indo?
Eita! Caraca! Sentiu? Hã? É o óleo? É, mas eu não tô correndo. Mas você sentiu dela dar uma... Hã? Você sentiu a traseira dar uma escorregada? É óleo isso daí. Óleo, limo, sei lá eu. Isso porque eu tava mais devagar que nas outras. Isso porque eu tava mais devagar do que nas outras curvas. Tá úmido. Ó, tá vendo aqui a umidade, ó? Tá úmido.